Sempre atento, até quando dorme. Típico de vampiro, na verdade. Tem certeza absoluta que não injetam alguns de nossos genes durante o teste de ervas? Até onde eu sei, nenhum. Então, o que tem pra mim? Você está certo. Nenhum kobold ou mamune em um raio de quilômetros. Sabia. Permita-me finalizar. Há um vulto pintado, assombrando uma residência abandonada, no bosque de Caroberta. Impossível. Meus irmãos caçaram até o último vulto pintado antes mesmo de eu ter nascido. Então, precisa rever o que sabe sobre vultos pintados. De alguma forma, esse vulto conseguiu sobreviver à matança de seus irmãos. Parece que conheço essa casa que ele assombra. Lembro de uma história sobre ela. Os habitantes locais creem que é amaldiçoada. Talvez por isso o vulto tenha sobrevivido completamente intacto. Sabe mais alguma coisa sobre essa maldição? Não me lembro de nada em particular. Eu realmente não dou muita importância para esse tipo de coisa. Ouvi como uma anedota, nada além disso. Qual é? Tenta lembrar. Alguma coisa, qualquer coisa pode ser importante. Acredito ter alguma coisa a ver com fome. Ou não, talvez ganância, rapacidade. Alguém foi punido por alguma coisa. Basicamente a definição do que é uma maldição. Sinto muito, Gerald. Eu tento não entulhar minha cabeça com detalhes de histórias absurdas que ouço por aí. No que está pensando? Um espécime de uma espécie considerada extinta e uma maldição. No mesmo lugar. Coincidência? Ou os dois estão relacionados? Ah, curiosidade profissional. Particularmente não tenho nada contra mergulhar nesse dilema, mas por favor, lembre-se que precisamos da saliva do vulto. Nada além disso. Vultos raramente aparecem em bosques, muito menos em residências humanas abandonadas. Eles costumam habitar recantos selvagens remotos, antigos, cemitérios abandonados. O que isso quer dizer? Esse pode não ser um vulto pintado. O seu pequeno ajudante pode ter se enganado. Eu sinceramente duvido. Corvos são criaturas extraordinariamente inteligentes e possuem habilidades de observação bastante desenvolvidas. Então o que eles viram exatamente? A área ao redor da propriedade está coberta de... colheres? Colheres? Me poupe desse sorriso cético. Estou só informando o que me trouxeram. Talvez esse vulto pintado seja um colecionador. Ou talvez as colheres estejam ligadas à maldição. Vamos lá. Comece a preparar a mistura enquanto vou atrás da saliva deste vulto. Ele a usa nas misturas que prepara. Você acha que o vulto vai simplesmente te vender um pouco dela? Na pior das hipóteses, trago as glândulas salivares dele. Elas devem dar conta do recado. Por um momento imaginei você pedindo ao vulto para cuspir em um frasco. Achei engraçado, mas as glândulas salivares serão o bastante, sim. Te vejo mais tarde. Sim, até depois. Vou começar examinando alguns tomos. Tomos? Pensei que iria preparar essa poção. Precisamos de um último ingrediente. Infelizmente, obtê-lo pode ser laborioso. Assim, espero achar uma alternativa. Certo. Então, boa sorte. Para você também, meu amigo. Mm-hmm.